to be happy forever, I know. Ninguém nasce mulher, torna-se mulher. Tá na ressaca, filha da puta. A gente foi na festa ontem, ela já tava meio deprê. Tomou a fórmula de crescer, depois a te diminuía. Crescer, diminuía. Crescer, diminuía. Crescer, diminuía. Crescer, diminuía. Aí chegou a hora que não fez mais ser feito. Ficou do mesmo tamanho. Não crescia, nem diminuía. Tamanho normal. Aí tudo perdeu a graça, né? Você sabe como é que é a Alice? A gente fala pra ela ir embora, ela acha que tá cedo. Foi atrás da Santopeia que trafica MD. Tomou. Ficou loucaraça. Foi fazer polidense no bambuzal. E agora tá lá, toda trabalhada na ressaca modal, tendo flash em câmera lenta das merda que fez. Trouxe biscoitinhos na minha cestinha que podem ajudar ela a se recuperar. Trouxe a qualquer! Uou! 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 Rodrigo de Souza Pinto. 23 de maio de 78. Clarinetista. Passei na frente da livraria e um livro chamou minha atenção na vitrine. Um livro que me trouxe de volta a esperança na vida. Não é a Bíblia, não é a Bíblia. O livro se chama Nana Nenê. E a Amanda dizia pra mim: Rodrigo, é uma questão de lógica. Se a coisa que ele mais gosta é peito, e toda vez que ele chora, ele tem peito, ele vai chorar cada vez mais. Se põe no lugar dele. Vez que você chorasse, descesse um peito jorrando chope na sua boca. Peito esquerdo, chope claro, peito direito, chope escuro. A gente tá querendo uma criança ensandecida. Se continuar desse jeito, é melhor mudar o nome dele de Tom pra Tim, porque ele vai crescer Tim Maia. Colocar as patinhas aqui no pé, ele tudo subiu de preço. Tô mentindo, Sérgio. Ah, tá. Alpista e língua. Areia de gato caríssimo. Semente de girassol presente no prato de toda a área brasileira. O olho do... Tá caro! Mas se eles pensam que não me derrubar assim tão facilmente... Eu comi o pão que o contrabandista passou. É difícil me matar. É muito difícil. Nem de ver, nem isso de me matar. Adelaine, dá um sorriso. Quê? Um sorriso. Vira pro lado. De perfil. Ah, tá. Agora olha pra frente. Sorri mais uma vez. No foco, Adelaine!